Para a gente fazer a nossa fogueira, nós vamos precisar de massa laranja, marrom, vermelha e amarela. Vamos pegar primeiramente a massa marrom, vamos separar 7 pedacinhos de aproximadamente 2 gramas. Vamos fazer uns croquetezinhos, observar para que todos fiquem do mesmo tamanho, né? Depois a gente vai pegar cada um e vai apertando assim na base mesmo as pontinhas para que elas fiquem bem redondinhas e a gente possa estar fazendo um efeito legal de madeira. Vamos pegar o marcador de tronco e vamos começar a marcar e ir ajeitando as madeirinhas. Se vocês não tiverem o marcador de tronco, não tem problema, pode pegar esta gravata e começar a fazer as marcações, simulando o tronco. Daí a gente vai marcar todas as pecinhas, vai ajeitando, depois a gente pega a cola branca e vai unindo todas as partes, para que a gente faça aquela base de fogueira. Nesse caso aí já ficou legal a base com 6 partes. Aí eu havia esquecido de colocar uma, mas aí se acontecer isso com vocês não tem problema, vocês vão afastando, como a massa ainda tá mole dá pra ir ajeitando, e aí vocês reservam. Depois pega um pedaço da parte amarela, da massa amarela, faz uma coxinha e alonga bem a ponta da coxinha para que a gente possa fazer esse modelo, esse tipo de modelagem. Depois a gente vai pegar a massa laranja e vai separar 7 pedacinhos também, com aproximadamente 1 grama cada parte. Vai fazer uma conchinha com a pontinha alongada e vai apertar. Vai fazer isso em todas as partes. Depois a gente vai começar a modelar as pontinhas, para que a gente possa estar colando na parte amarela, na coxinha amarela. Então a gente aperta, modela a ponta da coxinha, a ponta mais fina, e vai apertando e alisando para que não fique marca de impressão, marca de digital na massa, fique uma modelagem bem acabada. Depois que fizermos todas as chamas laranja, a gente vai vir com as chaminhas, com os pedacinhos de massa vermelha, com aproximadamente 8 pedacinhos, 8 a 9 pedacinhos de massa vermelha. Vamos fazer do mesmo jeito. Os pedacinhos da massa vermelha serão de 0,5 gramas, para que a gente possa estar fazendo a chama menor, onde ela ficará colada por cima da chama laranja. Vamos fazer o mesmo estilo de modelagem, alongando as pontinhas, modelando. Nesse caso aí eu dei uma molhada na parte laranja, porque a massa já estava ficando meio ressecada. Se a massa de vocês estiverem fresca, não precisa, porque a massa ela vai colando mesmo, sem precisar de muita cola. Nesse caso eu só coloquei água para que ela pudesse colar bem. Ela já não estava colando, estava meio ressecada. Vocês viram que ficou faltando um espaço ali do laranja. Nesse caso peguei mais um pedacinho de massa vermelha e fiz a chaminha vermelha. Colamos com cola branca em cima dos tronquinhos que a gente já tinha feito no início. Vamos ajeitando as pontinhas da chama e aí está a nossa fogueira. Se preferirem, podem continuar fazendo algumas marcações, só por acabamento mesmo, se vocês quiserem, se não tem problema nenhum. Aí está a nossa fogueira, espero que vocês tenham gostado do vídeo.